Eu sou o William e vim trazer algumas dicas importantes para vocês rodarem em vias públicas. Para quem pedala logo cedo, é interessante você sempre utilizar as roupas mais claras. Roupa branca, roupa amarelo-limão, roupas chamativas, porque automaticamente vai chamar a atenção de quem está dirigindo, ele vai ter um cuidado a mais com você que está na pista. E vale lembrar que a roupa do ciclista, que é praticante de ciclismo, ela já vem com alguns refletivos que chamem a atenção do motorista. Para o ciclista que está em deslocamento do trabalho, que geralmente vai com roupa jeans ou alguma camiseta, é sempre importante ele ter ou uma luz que faça esse papel, ou ele andar com aquele X que vende em várias lojas de departamento, para que chame a atenção do motorista na hora dele estar passando próximo a você. Galera, então fica a dica. Para um bom pedal, roupas leves, claras e confortáveis. Beleza? Tchau, tchau!